Olá, amigos ligados no Cine Brasil TV Extra. Estamos começando mais um Estilo Radical, diretamente aqui da estrada que liga Teresópolis a Itaipava, e onde pegaremos a estrada 040 que nos levará até a Tiradentes. Hoje o nosso destino é Tiradentes, mais um ano cobrindo aquele evento bacana, né? Todo ano a gente vai lá, e mais uma vez o convite do Berg e do nosso amigo Jordano, e o Milton também, né? Tivemos esse carinho de ser recebido por eles, né? A gente vai pegar essa estradinha aqui rapidinho, são 340 quilômetros, e a gente sai daqui de um lugar belíssimo, né? Uma serra maravilhosa aqui ligando as duas cidades, e a gente com o compromisso de mais uma vez mostrar as dicas de viagem que a gente faz, e aí com a nossa companheira de viagem, né? Então é isso aí, a gente vai agora chegar em Tiradentes, vamos ficar lá naquela pousada belíssima que é a Casa das Fontes, né? Agradecendo mais uma vez a Doralice, ao PC, nossos companheiros lá da pousada, agradecendo o Jordano pelo convite e a todos aqueles que colaboram para a gente poder fazer parte mais uma vez do programa Estilo Radical. Então é isso aí, continue ligado que agora sim, vamos pegar uma estradinha gostosa até Tiradentes e lá a gente vai mostrar tudo o que está acontecendo nesse belo evento que acontece de ano em ano, tá ok? Então vamos lá. Bem, galera, e agora sim, estamos aqui em Tiradentes com o nosso amigo Jordano, Berg e o Milton. Mais uma vez, a gente, pelo sétimo ano, fazendo parte dessa grande história que é o motociclismo aqui em Minas. E um dos melhores encontros de motos do Brasil. Já elogiei aqui o nosso amigo Jordano pelo feito, né? O Milton e o Berg, que é um evento fantástico. Mais uma vez, parabéns e mais uma vez, sucesso, né? É, mais um ano de sucesso, né? 25 anos, né? Boda de prata do evento. É, o Heisen novamente, né, Heisen, aqui junto conosco, participando mais esse ano. Dessa data que é muito especial, né? Que não é fácil chegar a 25 anos e estar de pé igual o evento e crescendo. E tão só de quantidade como de qualidade também. É, nós estamos escutando aí um blues agora, tem jazz. E é muito legal, né, a gente trazer esse tipo de público, né, Berg? Mais uma vez, obrigado pelo carinho de convidar a gente. Nós é que agradecemos sua presença mais uma vez, né, para divulgar nosso evento. E dizer para todos que pretendemos cada vez tornar maior o evento, mais, com mais atrações. E no próximo ano, se Deus quiser, estaremos aqui novamente. Agora, Milton, já tem noção de quantas motos estão vindo aí hoje? Olha, nossa previsão aí para esse final de semana é de 12 a 15 mil motos, né? Um público aí de aproximadamente 25 a 30 mil pessoas. É a nossa expectativa, de ter toda uma estrutura montada para atender muito bem esse público. A parte de alimentação esse ano, que é uma novidade. Fizemos uma vida gastronômica com 8 chefes renomados do estado de Minas Gerais. O show de blues e jazz, que é um ritmo que, vamos falar, casou com o Bike Fest, foi muito bom. É um sucesso total. Então a gente, com esses 25 anos, é uma honra para a gente estar aqui nesse trabalho árduo, mas muito prazeroso. A gente vê aí o trabalho que vocês têm, né? Não só aqui agora, mas estão abrindo o leque, né? Fazendo em outros lugares aqui de Minas, né? É, esse ano é a primeira vez que a gente fez um Bike Fest fora de Tiradentes, que é o Bike Fest São Lourenço, que no primeiro ano já foi um sucesso enorme. Tínhamos 15 mil pessoas, 14 expositores, todos expositores com uma venda muito boa também, que é o nosso foco do nosso evento, que é a parte institucional e comercial muito forte. Que bacana, Berg. É um evento que foi de Harley, agora está se tornando um evento aí mais de Big Trail. Muita gente, você nota aí que mudando o tipo de moto que está vindo aí, fica meio a meio, né?
É, nós começamos com um evento de rally, né? Uns amigos antigos, com as rallies antigas, nos primeiros eventos. É, e posteriormente foi crescendo, né? Crescendo, então, como é um evento aberto, é aberto a qualquer marca, principalmente a motos de grande cilindrada. Que bacana, hein? O Jordão, agora é pai, né? Sabe que não vai ser fácil esse trabalho todo aí, mas o Pedro vindo aí também para daqui a pouco virar motociclista. É, depois vai ter que passar o bastão para ele, né? Daqui a 25 anos, né? Deus quiser, ele vai estar aqui tocando isso daqui para poder descansar, igual meu pai faz hoje, descansando para me poder trabalhar, né? Valeu, Jordão, obrigado. E parabéns e mais sucesso aí para vocês. Sucesso para nós todos, né? Continuando aqui em Tiradentes, já estamos aqui com o Ebson, tá vindo de Goiânia, é um pouco longe daqui, mas prestigiando o evento, né? Um evento também que não poderia faltar. Você que curte moto, né? Tá me falando que também tem uma BMW, né? Tenho sim. O evento de Tiradentes vale a pena. Já são cerca de 10 anos que eu frequento, até o 25º hoje, né? Mas vale cada quilômetro rodado. Que bacana, hein? E eu de Brasília nem precisa perguntar, né? Você vai em todos também. Em todos. O Moto Capital, esse ano estaremos lá. E é muito legal que a gente tira essa desculpa para fazer uma batida de moto, pegar uma estrada, né? É, na realidade, a festa é desculpa, né? O bom mesmo é pegar a estrada, é rodar aí com os amigos, encontrar vocês aqui. E é muito bacana, tá me falando que viu alguns vídeos nossos, né? É muito legal a gente poder passar isso pro motociclista, né? Que às vezes não pode vir, mas assiste aí no programa de Estilo Radical, né? É isso aí, você tá de parabéns, porque no corre-corre do dia a dia, com essa crise que o país está, não é todo mundo que tá podendo frequentar todos os eventos. Através dos seus vídeos a gente se sente dentro do evento. Bem, agora sim estamos aqui com o artista, né? O grande artista da MRC Design, que é o grande Marcão, amigo. Fizemos amizade aí durante esses anos, né? Através dos desenhos que ele faz nas motos, que são incríveis, são hoje considerados melhores, talvez até não só do Brasil, mas a nível quase mundo, né? Porque a qualidade é que você manda aí no teu... A gente está aprimorando cada vez mais, né? Mas tá muito legal, o trabalho tá muito bacana, aí agora o teu filho, né? Também tá ajudando, né? A tua esposa. E uma coisa que começou assim pequenininho, hoje tá muito grande, né? Tá crescendo, graças a Deus. E, poxa, hoje tem fila aqui, né? Pra moto. Hoje você não pode nem parar, né? Nem piscar. E cada evento que você vai é isso aí, né, Marcão? Graças a Deus o negócio tá aumentando, crescendo cada vez mais, mas isso é fruto de um trabalho árduo, né? E é bom gosto, né? Que eu acho que sem um bom gosto a gente vê alguns adesivos por aí, né? Mas não é igual o seu, né? É, a gente procura aprimorar cada vez mais, né? Que você tem que conhecer não só melhorar a qualidade do desenho, como a qualidade do material, que tem que ser muito durável também. Agora, viaja muito. É, a durabilidade, né? Porque você pode lavar várias vezes, a moto vai ficar perfeita. A minha já tem quase 2 anos, pois tá perfeita, né? Viaja pra Atacama, pro Alasca.
viaja a América do Sul toda e os adesivos estão lá. Agora, eu queria que você deixasse aqui o endereço para a pessoa entrar em contato e poder adquirir também os adesivos, né? Tá, a gente é de Belo Horizonte, tá, Minas Gerais. O nosso telefone fixo é o 31-3313-4400 e o celular é 31-98764-4600. E a gente tem a página do Face também, que é MRC Designer. E tem o nosso blog, que é o... Em breve teremos o site também, que já está em andamento. O nosso blog é o mrcdesigner.blogspot.com. Agora, a pessoa que quiser fazer um próprio dela, pode fazer? Faz, a gente faz exclusivo também. Esse aqui tá sendo feito aqui, ó, exclusivamente para a pessoa. Ela pediu assim, né? Tem uns detalhes na roda também. E as cores da BMW a pessoa pediu. Tem aquela ali também, azul, né? Uhum. Que a pessoa já pediu com alguns tons de verde claro, né? Então é muito bacana. Fica muito bacana. Então, fica legal. Parabéns aí mais uma vez, obrigado. MRC. Eu que te agradeço mais uma vez. Design em vários eventos pelo Brasil, né? E a pessoa que quiser saber também, que quiser colocar na hora que você estiver no evento, né? Aí entra lá na MRC Design e vai saber onde você vai estar. Né? Exatamente. Que a gente sempre anuncia com antecedência. Legal, então, Marcão. Tá bom trabalho aí pra você. Obrigado. A gente vai continuar aqui em Tiradentes. E valeu Pedrão, valeu a esposa aí. E a gente continua mais um pouquinho aqui. Valeu. Um abraço, obrigado. Valeu. Bom, agora sim, estamos aqui com o Alexandre. Alexandre também trazendo o filhinho, a Bárbara também junto. E Alexandre, a gente vê aí um garoto de 3 anos de idade, né? Já curtindo moto. Igual. Adora a moto, já fica fascinado, né? E é uma máquina violenta, né? A moto a gente tem que saber, porque é uma máquina perigosa, né? Mas é aquele negócio, quando o filho gosta, né? A gente tem que... Mas é... Vai dar, né? Vai querer mesmo. Como pai, você daria uma moto pro seu filho? Sim, acho que sim, cara. Depende, se ele for ajuizado, vamos esperar um momento ali pra ver se ele vai merecer também ter uma moto e se ele vai ser ajuizado o suficiente pra ter uma moto, né? E o evento aí, que tá gostando? Tô gostando, muito bom. E sempre vem aí? Eu sou daqui, eu tenho um restaurante na cidade. Ah, legal, qual é o nome? Restaurante Nossa Terra. Ah, legal, aí sempre tá curtindo aí, né, os eventos aqui, né? Tem vários eventos aqui na cidade, né, e eu acho que é esse e o de gastronomia que são os melhores. São os melhores, mas esse é impressionante, o de moto é impressionante, um público excelente. E para o engraçado é que as outras cidades não fazem tanta questão, mas aqui até os restaurantes... Não, acho que aqui todo mundo defende, cara, até os moradores da cidade, todo mundo gosta desse evento. E é um evento tranquilo, você vê que não tem bagunça. Não tem, né? não tem. E é o pessoal de uma idade já mais aventurada. É, um pessoal mais velho, um pessoal já estabelecido na vida, não é? Agora é considerado um dos melhores encontros de moto do Brasil, é verdade? É, eu tenho clientes aí que vêm os anos todos, estão lá no meu restaurante, eles consideram o melhor. Pelas lojas, pela estrutura do evento, eles vêm para comprar nesse evento. Legal. Então deixa aí mais uma vez o nome do restaurante. Restaurante Nossa Terra. Nossa Terra. Depois a gente vai passar lá e vamos ver se é bom mesmo. Não, valeu. Sim. Beleza, obrigado. Valeu. Volta já!